Boa noite, mais uma vez aqui no Atua, no Morro. Eu já tô morando aqui, né? Já tô morando aqui. Olha, tá dando trabalho esse negócio. Falando que alta demanda em Curitiba, são 75 bairros. Mas eu continuo a fazer frente no Atua, porque aqui no bairro tá vindo muitas pessoas de fora, então coloca a nossa segurança em risco, né? E das pessoas, das crianças, dos adolescentes, até mesmo dos jovens que frequentam o local, precisam da luz. Então eu venho de novo e até for arrumar esse negócio aqui, eu vou fazer vídeo. É, até se arrumar, eu mesmo com outras demandas, né? Curitiba faz parte do Atuba, né? O Atuba faz parte do Curitiba. Informações, o bairro aqui, né? O conjunto, é o terceiro conjunto construído no bairro Atuba. Agradeço muito aí o falecido, né? Saul Raiz. Acho que é Saul Raiz. Ou é Saul Raiz ou é Raul Raiz? É um dos dois, eu me perco. É tanta informação, né? Tive hoje, né? Não consegui achar o Eduardo Pimentel, né? Mas eu falei com alguns assessores ou funcionários, vai saber. Deixei lá o meu protocolo, deixei lá o meu ofício. Tô tentando, galera, tô tentando arrumar aqui, não tá sendo fácil. E eu faço frente, né, meus? Ainda dos vereadores que se elegeram, nenhum se apresentou aqui no Atuba para conversar, para dialogar. Que até o momento, em Virgínia, não vejo nenhuma pauta, nenhuma postura de ambos, né, em frente ao Atuba, para melhorar o Atuba. Mas continuamos persistindo. Eu fico triste com alguns vereadores, né, que querem tomar posse das minhas obras sem fazer nenhum serviço no Atuba, ainda falar que é ele que está responsável por tudo. Misericórdia. Eu peço a Deus Todo-Poderoso, o Senhor do Céu Invisível, que faça justiça, né? Que essa pessoa se arrependa do que está fazendo. Porque a democracia funciona quando há respeito, né, de todos que nela vivem. Sou somado com o Eduardo Pimentel. Nossa, acompanhando hoje a TV Globo, a propaganda política da concorrente. Será que a concorrente se escuta na TV? Será que ela se escuta falar? Ela mesmo se entrega. Para quem está assistindo essa propaganda política aí, no horário pós-jornal, antes da novela, aí, eu não preciso nem falar nada. Ela mesmo se entrega. Com propostas. Nossa senhora, cara. Em vez de somar, ela quer destruir a cidade. Misericórdia. Ainda tem gente que apoia ela, né? Ainda tem gente que apoia ela. Tudo menino de prédio, guria de prédio. Quem é de Curitiba sabe o que eu tô falando, né? O que é menino de prédio e guria de prédio, né? Quem é de Curitiba sabe o que eu tô falando. Povo do Janho. Só por Deus. Então, galera, estou aqui no morro, né? No Morro Atuba, na reserva ambiental, ainda no escuro. A imagem é 4K, então vai parecer dia para vocês, mas tá escuro, tá? Tá escuro. Vai parecer dia para vocês, porque eu tô filmando em 4K. Então a imagem é muito clareada, porque eu sou youtuber de Curitiba, eu faço vídeos aí à noite adentro, na madrugada aí, na questão do sobrenatural, do paranormal, então eu preciso de uma câmera que funcione. E assim vai, galera. Até o momento, aqui esse é um vídeo de serviço voluntário, um serviço de cidadania, em prol de ajudar o bairro Atuba, em prol de ajudar a comunidade, aos jovens, às crianças aí, que precisam do espaço iluminado, que do jeito que está, não tem como usar o local. É, não tem como usar o local.
Enquanto a empresa Engie não comparecer no local, as filmagens não vão parar. É, eu vou. O seu rosto é estampado para todo o planeta Terra. Já conversei com meus seguidores para compartilhar os vídeos e estamos aqui aguardando. Reconheço que você está trabalhando por Curitiba, reconheço que você tem contrato com a prefeitura de Curitiba, mas a demora é muito grande. Com 4 lâmpadas LED e aqui no posto de conexão, 2 lâmpadas LED, ambas desligados. Boa noite, agora estou aqui no CMEIBO. Não, agora estou aqui na Praça Cidade Maínze. Aqui temos uma lâmpada, uma única lâmpada, que precisa da empresa Engie. Ela vem com o caminhão e ela com a escada fazer a manutenção, colocar uma lâmpada que funcione. É, porque é um setor que muitos estão treinando voleibol à noite, mas infelizmente com espaço escuro aqui no canto, eles não estão vindo aqui treinar. Também é um espaço, né, para o pessoal que usa à noite a cancha e precisa, né, da iluminação, das 4 acesas. Porque as 3 acesas fica um espaço preto aqui, um espaço escuro. E como ainda não foi feito a reposição da areia no local, então tá doendo os pés, né? Já pedi. Solicitei, né? Não sei o que aconteceu lá em Santa Felicidade, na Secretaria do Meio Ambiente, que tanto demora para trazer areia para a Praça Cidade Maínze. Eu persisto. Persisto, espero, né? Ainda como já falei, não houve nenhum apoio de vereador no Atuba. Só aparece para dizer que foi eles que fizeram, tirou foto, eu vou falar, eu que fiz. Mas dessa vez do 2024, vocês querem do cavalo aqui no Atuba. Aqui vocês não enganam mais ninguém. Ou vocês participam de verdade, ou vocês não param de fazer nhaca. Sou o Rafael Crispim Bezerra, YouTube de Curitiba. Tô um pouco cansado porque eu tô o dia inteiro fazendo vídeos, estou o dia inteiro, né, trampando aí. E não é fácil, né, cronometrar minha agenda com a agenda pública, né. Nós precisamos sobreviver, precisamos, né, pagar as nossas contas e tudo mais. E tem que ter o din-din para fazer isso, né. Então essa é a minha correria. Mas mesmo assim eu coloco em minha agenda o Atuba, né, as obras públicas. Que enquanto não tiverem concluídas, eu não vou sossegar. Eu somo com Eduardo Pimentel, 5-5-5. Eu somo com Eduardo Pimentel. Eu, jovem, que faz a diferença em Curitiba. E você que está em dúvida em que votar ou quer votar na concorrência, assista o programa eleitoral que está passando após jornal e antes da novela. Assista a concorrente falar. É só se você for alienado. Se você for alienado para dizer que você vai votar na concorrência. Uma pessoa falar que vai mudar o cronograma do coletivo, do ônibus, onde você vai ter que pagar por quilometragem, uma misericórdia. Quer colocar BRT em Curitiba, local que só é rodeado de pântano. É, a pessoa com pouco conhecimento em geografia, misericórdia. E querendo ser prefeita, misericórdia. A cidade de Curitiba está em cima de pântanos, não tem como acionar o BRT, cara. É muito dinheiro, é muito investimento, vai torrar tudo a prefeitura e não vai fazer nada. Ave Maria. Boa noite, Rafael Crispim Bezerra, com vocês informando e cobrando a Engie a comparecer no Atuba.